Produção e mixagens do Balde Sacana. Eventos para todo o Brasil. E aí, seus baldes, beleza? Esse é o Tri Mega, o quadro de horóscopo aqui do canal Balde Sacana no YouTube. São vídeos todos os dias e diversos quadros a quase toda hora aqui no canal. Então, para não perder nenhum tipo de vídeo como esse, inscreva-se. Esse vídeo tem um assunto um pouquinho pesado, porém, ele está dentro das diretrizes do YouTube, mas em riscos. Então, desde já, eu peço clarecidamente, por gentileza, senta o dedo nesse like aí, que é pra fazer esse vídeo ranquear, porque se não tiver muito like, o YouTube vai entender que o conteúdo tá fora das diretrizes. Então, só você pode me ajudar para eu continuar a trazer este tipo de conteúdo aqui no canal. Se você gosta desse tipo de conteúdo, senta o dedo nesse like aí, sem dó. Se você tá pelo Facebook ou qualquer outra rede social, compartilha esse vídeo para eu trazer mais, beleza? Combinado? E nesse vídeo a gente vai ver Kama Sutra de Leão. Sem mais enrolação, vamos lá! Mega 3 na sequência. Leão, de 22 de julho a 22 de agosto. As pessoas de Leão costumam ser quentes e apaixonadas e não dispensam ótimos e torridos momentos de paixão na cama. Quando se fala de posição sexual preferida, podemos incluir todas elas, porque o que importa é a paixão e a variação de posição sempre é bem-vinda. As deitadas de joelho ou as sentadas, tanto faz. O que conta, na verdade, para as pessoas desse signo é matar o seu desejo no momento que ele surge. Caso tenha tempo e tranquilidade suficiente, pode tentar muitas posições. No entanto, a chamada o trapézio pode ser altamente excitante para sua pessoa de Leão. Nela, o homem senta-se com as pernas abertas de beira de cama e ela passa as pernas ao redor da cintura do companheiro, incluindo-se para trás até deitar a cabeça na cama. A posição permite definir o ritmo e a intensidade juntos. Então é isso, seus baldes. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. E como o nosso combinado, senta o dedo nesse like aí para fazer que esse algoritmo não recusa o nosso vídeo, que aí vai ser o maior transtorno. Tem que entrar em contato com o YouTube para poder arrumar e se arrumar. E aí você já sabe, né? Então me ajuda que eu trago mais conteúdo para vocês. Para mais vídeos como esse quadro aqui em cima, aqui embaixo mais dois vídeos opcionais. E para conhecer o canal e se inscrever, essa bolinha aqui no meio. Muito obrigado e fui! We'll be right back.